sempre a brincar. Brincar! As aventuras de Tutti e Puddle. Tutti e Puddle! Tutti e Puddle! Vamos lá! Diz aqui que o nosso hotel na Irlanda é um castelo construído há centenas de anos atrás. É um castelo antigo. Com certeza. E tem uma floresta onde eu posso procurar meu próprio trevo de quatro folhas. Eles dão sorte, sabia? Uau! Tem até mesmo um labirinto com um leprechaun. O que é um leprechaun? Aqui tá a foto. Ninguém tem certeza se os leprechauns existem ou não. Mas algumas pessoas acham que se você vir um, ele te leva um pote de ouro. Isso é conversa fiada. Talvez, mas eu acho que seria muito divertido ver um. Ah, olha, Tutti. O castelo tem um lago também. Vamos jogar pedras na água juntos quando a gente chegar? Pode crer. Pronto? Pronto. Tchau, Tulip. Te vejo depois. Tchauzinho. Tenha uma boa viagem. Nosso voo para a Irlanda logo vai acabar. Tiverem sorte, um trevo de quatro folhas irão achar. De castelos antigos aos verdes campos, poderão fazer vários passeios com muitos encantos. Olha, Pudge, lá está ele, o hotel do castelo. Uau! Ele é muito mais bonito do que parece no guia. Maneiro! É impressionante! Bem-vindos ao Hotel do Castelo. Nomes, por favor? Tutti e Puddle. Ah, sim. Estávamos esperando vocês. Suas malas serão levadas aos seus aposentos. Aproveitem sua estadia. Isto é incrível. É como se voltássemos no tempo. Nós vamos explorar. Esse é um bom plano. O que será que tem atrás daquela porta? Talvez seja uma passagem secreta. Quer ver onde ela vai? Não exatamente. Vamos lá, vai ser uma aventura. É só um velho corredor com mariposas no teto. Vamos andar um pouco mais, tá? Aham. Desculpem, eu assustei vocês? Bem, não estamos acostumados a ver uma armadura antiga andando sozinha por aí. Certo! Sabe, eu gosto de provar armaduras e fingir que sou um cavaleiro. Mas dessa vez eu fiquei preso. Esperem, que falta de educação! Eu sou o Ollie. Eu moro no castelo e conheço cada cantinho dele. Vocês querem conhecer? Oi, Ollie. Prazer em conhecer. Obrigado por seu convite, mas a gente estava indo pro lago para jogar pedras. A gente pode fazer isso depois. Acho que um passeio vai ser legal. Ótimo! Você vem, Pudge? Não, tá tudo bem. Acho que prefiro uma soneca. Tudo bem, até mais tarde. não vale! Ah, que porcaria! Não consigo dormir! Ei, Tutti! Aqui em cima! Tutti! Eu acho que ele tá se divertindo demais com um olho pra me ouvir. Te peguei! Enquanto a gente brincava, o Ollie me mostrou retratos de pessoas que moraram no castelo há muito tempo atrás. Ele sabe tudo sobre eles. É muito inteligente. Que legal. Foi muito legal. Passear com o Ollie é o máximo. Tá tudo bem? Tudo bem. Tem certeza? Uhum. É um dia lindo. Quer dar um passeio na floresta? Talvez a gente veja um leprechaun. Vamos logo! Vai ser muito maneiro se eu achar um trevo de quatro folhas. E principalmente aqui na Irlanda. Ei!
monte de trevos. Oi, amiguinhos! Wally! Oi, Wally. O que vocês estão fazendo? Estamos procurando trevos de quatro folhas para trazer sorte. Eu queria muito jogar hurling. Estão interessados? Claro! O que é hurling? É como hockey, como futebol, como um montão de outros esportes, todos misturados. O que acha, Puddle? Bom, tá bem. Mas e o meu trevo de quatro folhas? Fazemos isso depois. Vamos! Muito bem. Agora tentem bater e jogar para o gol. Assim. Gol! Quem quer jogar? Eu! Ei, Puddle, pode segurar a câmera? Fica frio, Tutti. Jogue mais uma vez. Mais uma? Vamos lá! Muito bem! Ô, Puddle, onde tá indo? Eu quero continuar procurando meu trevo de quatro folhas. Tá bem, mas antes de ir, pode tirar uma foto de mim do meu novo amigo Wally, por favor? Vamos, Puddle, tire a foto! Obrigado! Sua vez, Tutti! Até mais tarde, Puddle! Boa sorte! Obrigado! E aí, achou o trevo de quatro folhas? Ainda não, mas não vou desistir. Uma pena ter perdido o hurling, foi o máximo. Se vocês acham que isso foi o máximo, que brincar no nosso labirinto. Eu nunca me canso disso, pessoal. Tô dentro. Ei, é o Leprechaun do Guia. Isso parece divertido, não acha, Puddle? Claro. Já estão prontos? Essas bandeiras são para localizar um ao outro dentro do labirinto. Vamos pro outro lado. Ei, espere por mim. Você conseguiu! Você viu, Tutti? Eu não consigo achar o caminho pra fora! Faz parte do desafio! Você vai conseguir! Eu tô tentando, rapazes, mas continuo ficando preso! Preocupe, eu vou te ajudar, Tutti! Tutti! Tô tão feliz em ver você! Você tá? De verdade? Eu pensei que gostasse mais de passear por aí com seu novo amigo Wally. O quê? Nada disso, Puddle. Ninguém nunca vai tirar seu lugar. Você é o meu melhor amigo no mundo todo. Bom trabalho, meninos. Vocês querem brincar novamente? Não, obrigado. Mas não me importaria em tentar jogar o tal do hurling. A gente tem tempo até o táxi chegar. Vamos tentar achar seu trevo antes da gente ir embora. Olha, Puddle, eu achei um pra você. E sabe de uma coisa? Eu sou muito sortudo. Tenho você como melhor amigo e o Wally como meu novo amigo. Tchau, meninos! Foi ótimo passar o tempo com vocês! Adeus, Wally! Obrigado por tudo! Esse kit de hurling é pra vocês dois! Aí poderão ensinar os amigos de casa a jogar juntos! Uau! Obrigado, Wally! Bem, tenham uma boa viagem! Não esqueçam de mandar o cartão postal! Claro! Tá pronto pra uma última coisa? Nós vimos lindos lugares, conhecemos novos amigos, agora estamos indo pra casa, pois nossa jornada acabou. Tulip, já chegamos! Como foi a viagem pra Irlanda? Foi fantástica! Olha, eu tenho um trevo de quatro folhas. Nossa! E nosso novo amigo Wally deu pra gente hurling também. Podemos te ensinar a jogar. Vamos lá, Tulip. Vamos brincar um pouco.
Muito bem, você segura o bastão assim. E eu arremesso a bola. Ah, e vamos lá!